Vai ser alto, hein? Ui, a folha do verde caiu! Você viu, galerinha? Aonde caiu? Caiu ali, ó. Ali dentro. Nossa, olha lá, caiu. E agora, quem que alcança lá pra pegar? Você pega. Eu? Essa é, alcança. Não alcanço. Sabe qual é o nome desse brinquedinho? Como que é o nome? Pirocóptero. Pirocóptero? É, pra ele voar, você tem que girar ele assim e daí ele vai sair voando, quer ver? Olha lá. Nossa. Não consigo nem ver isso aí, cara. É, o pirocóptero. Deixa eu ver, deixa eu ver como que é. Ah, esse aqui chama-se pirocóptero? É. Galerinha, eu vou mostrar todas as minhas hélices que eu pintei. Já tem um ventilador aqui atrás que a gente fez com uma cola. Aqui um papel que tem uma cola. Você tira assim que tem um papel atrás que tem uma cola atrás dele que a gente pega e cola. Dá pra colar. Ela é autocolante. Ela é autocolante. Esse papel. Tem uma aqui que a gente fez com EVA. A gente usou um papel preto. Esse aqui é EVA. EVA e EVA. Nas hélices quebradas. Você viu? Também tem um aqui que a gente fez com aquela cor. Da mesma cor ali. A gente usou duas de verde. Duas de amarelo e duas de vermelho. Tem um aqui que a gente usou, que ele é de pedestal. Esse aqui é de pedestal. É um ventilador Britânia. Essa era de um Britânia pequeno ali, daí eu troquei e coloquei neste. Galerinha, tem mais que não fui eu que pintei. A gente achou ela na rua, presa numa madeirinha. E um dia, o papai ele foi lá, passou por lá e ela tava jogada no chão. O papai pegou e trouxe aqui pra casa. É daquele Britânia Turbo agora. É do Britânia Turbo essa hélice. Também tem um que ele é igual ao Turbo, só que ele é mais potente que é o Britânia Turbo 4000. Aqui, ó, hein? Tá com outra hélice. A hélice original dele é aquela ali, ó. Tá em cima da capa dele. Essa aqui é a hélice original dele. Eu vou colocar nele a hélice. Aqui tá o plug dela, tá aqui, ó. Esse é o plug. Essa aqui é um de mundial. Deixa eu ver. Agora eu tô colocando ela, deixa eu ver. É assim. Agora eu vou colocar o plug dele. Coloquei. E eu vou ligar ele na tomada agora. Galera, agora eu vou ligar aqui ele. Deixa eu ver se ele tá no 3, tá no 3, ele já tá ligado. Aí, ó. Ele tá girando a cabeça, isso sim. Vou prender com a cabeça aqui. Galerinha, eu vou tentar prender aqui a cabeça, prendi. Aí, ó, ele ficou parado. Thank you.
Ó, gente, eu tô tirando aqui pra colocar isso no turbo. E daí eu vou colocar na frente do ventilador e ele vai girar. Daqui. É. Aninha, agora eu vou colocar ele na frente do turbo 4000 e ele vai girar. Eu vou pegar ali o ventiladorzinho e vou mostrar o que eu vou fazer. Dani, agora eu vou colocar duas L's. Dani, agora eu coloquei duas L's. Olha aqui, ó. Tem uma aqui atrás, a do turbo. Tem uma. Aqui eu vou ligar. Só que o ventilador turbo 4000 que tá fazendo, se ligar na tomada não pode, porque senão uma S pode sair voando e bater. Você, aí ó, caiu. Aninha, agora eu vou pegar as últimas L's pintadas pro lá no quarto. Tô chegando. Olha aqui, ó, as L's pintadas. Esse daqui, ele foi feito com EVA, igual aquelas L's quebradas. Essa aqui foi com tinta, essa daí é tinta guache. Essa aqui a gente pegou giz e pegou um papel, e daí a gente pintou o papel, e daí a gente recortou. Daí a gente colou, recortou ele e daí a gente ligou o ventilador. Ficou top esse ventilador com essa hélice aqui pintada. Esse daqui também, que é um que ele tá com uma pata torta, ele anda também no chão, né? E ele é muito bom, ele brilha no vento estendo. A gente pintou as partes dele com EVA. Ó, as cores que eu pintei foram... Então, esse aqui é, ainda também foi a minha mãe e eu que pintamos. O papel saiu e daí a gente fez o vídeo pintando ele. O papel não apareceu, só na introdução. E esse ventilador, ele é legal. Aqui, ó. Tem, ó, azul, vermelho e um azul com flores. Então, bem, a gente tem esses dois que eu tive a ideia, que a gente pintou eles com aqueles papéis que são coláveis, aqueles que tem uma cola. Ó, esse daqui é um pequenininho, esse aqui é o de duas. Esse aqui não funciona, mas eu vou ligar esse aqui pra vocês. Bem, agora, não dá pra ver. E... To hear and don't you...